sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Que eu fiz aqui, ó, manteiguinha, né, margarina, na verdade, e um copinho de leite. É, eu fiz leite ninho com Toddy. Bom dia, já fiz meu cafezinho como eu mostrei pra vocês. Depois eu vou guardar essas coisinhas aqui, ó. Aqui minha sogra comprou algumas coisas e trouxe aqui pra nós. Tem tomate que eu tenho que guardar. Na verdade, tem que dar uma arrumada na geladeira. Então, acho que eu vou dar uma limpada na geladeira junto com vocês pra me estar organizando, né? Tem cebola, ó. Tem alho, tem que pôr ali o cestinho também. Pãozinho. Biscoitinho de polvilho, todinho, leite. Bolachinha de maisena. Chips, ovos. Ela foi na saída e ela trouxe umas coisinhas pra mim também. E ontem a barra de chocolate a gente já comeu. Então eu quero dar uma organizada, gente, aqui, ó, nessa geladeira. Porque, ó, gente, ela é tão grande que, tipo assim, parece que minha geladeira tá vazia, sabe? Mas tem fruta aqui, ó. Tá vendo? Tá muito bagunçada, gente. Muito, muito, muito. E ela comprou algumas misturas também ontem pra nós, ó, ali. Sempre ela compra quando ela vai no açaí. Então, eu quero dar uma limpada nessa geladeira, a gente tá precisando mesmo, né? E final de semana eu quero ir no mercado comprar mais coisinhas, né? Comprar mais coisinhas de geladeira. Que como essa geladeira é muito grande, parece que eu não tenho nada aqui, né? Mas tem sim. Mas eu quero ir comprar requeijão, né? O iogurte, gente, ou eu enjoei na gravidez. O Pedro não gosta. Então, é mais todinho mesmo, entendeu? E suco, eu tô fazendo, às vezes, suco natural. Ó, tem até polpa aqui, ó. Olha lá, ó. Polpa ali, ó. Então, eu quero dar uma organizada aqui, dar uma limpada boa nessa geladeira aqui, gente. Tá precisando, entendeu? Tá muito, muito, muito precisada essa geladeira aqui. E aquilo ali é comidinha pro cachorro, que a minha sogra vai juntando e vai trazendo. E eu quero dar uma organizada nessa geladeira aqui, guardar os ovos, guardar tudo, entendeu? Então tem que dar uma boa limpar por fora também nessa geladeira. E aqui eu tô batendo uma roupa. Tá quase já centrifugada aqui, eu já vou também estender. A minha sobrinha arrumou todos os produtos de limpeza, gente. Eu ia gravar pra vocês, mas eu nem gravei, ó, ela arrumou tudinho. Ó, ela colocou todos os produtinhos de limpeza aqui. Não preciso comprar detergente no mercado, essas coisinhas, tudo tem. Tem amaciante, tem tudo, gente. Então, não preciso comprar. Aí, acabando de bater aqui, eu já vou estender. E aí, eu vou lavar esses negocinhos aqui também. Depois, os panos de chão. E eu quero passar um paninho na casa. Porque tá bem sujo o chão, gente. Ó, vou mostrar pra vocês como que tá a sala.
A sala aqui tá bem sujinha. Depois eu conto uma coisa pra vocês também. Olha a sala como que tá. Tá bem sujinho o chão. Então, vou limpar aqui, né? Eu não sei se lá fora tá sujo. Deixa eu dar uma olhada nos meus babies. Oi, vidas. Oi, vidas. Oi. Bom dia. Bom dia. É, bom dia. Bom dia. Ó, aqui fora, gente, tá? Tem cocô, entendeu? Tem. Só que eu vou esperar o Fer chegar pra gente poder lavar aqui fora. Colocamos a placa ali, ó, pra vender a casa. Então, ó, tá vendo? Marquinha de pegada de cachorro, porque eles foram lá no barro e depois vêm andar aqui. Então é isso, Brasil. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou, acho que, trocar a mantinha aqui do sofá, que eu vou pôr essa pra lavar. Vou limpar, passar um paninho aqui no chão. Passar um paninho aqui nessa mesa, né? Passar um paninho nessa mesa, dar uma organizadinha. Aqui tá limpinho também, ó. Mas dar uma organizadinha aqui nessa cozinha, guardar essas coisinhas, limpar a geladeira, guardar aquela loucinha, estender a roupa. E aí, gente, após o almoço eu quero dar uma organizada no meu quarto, que o Peito tá dormindo, ele acorda tarde. E eu deixo ele dormir mesmo, porque daqui um dia começa as aulas, né? Então é isso, gente. Bora lá organizar essa casa. Oh, my sweet baby. 널 만나기 전 난 일만 했지. Workaholic lifestyle. 매일 지루했지. 난 쳇바퀴 위에 성실한 햄스터. 너의 등장에 나 비로소 눈 떠. 다양한 세상의 색채. 언어로 인해 변해가. 그 누구보다 눈이 참 예뻐. Yeah you 그 누구보다 사랑스러워. Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽. I feel so free. Oh my sweet baby. 정민 방 안에서 울려 퍼지는 기타 들려주고 싶어 내 진심을 다 이미 알고 있어 너의 옆자리 주인의 나 Cause you 그 누구보다 눈이 참 예뻐 Yeah you 그 누구보다 사랑스러워 Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽 I feel so free Oh my sweet baby Cause you 그 누구보다 눈이 참 예뻐 Yeah you 그 누구보다 사랑스러워 Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽 I feel so free Oh my sweet baby
Kind of same, like we got kids.
chemistry, same energy. I can see us make history. Bing bing 돌아가듯이. You are goddess like Venus, I'll be orbiting. And I promise I ain't tryna play games with ya, girl. Honest, you are not a side character. Every day after day, I try to go out my way. 'Cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? 'Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine. This is picture perfect, really got me thinking you and I could be something. Pressed all the right buttons and now I'm done searching. Damn, 다른 여자랑 비교 안 돼, no competition. Sweet like gelato, 되고 싶어 Valentino. Rocking on a high, no got it, loving it soprano. 너 만나고 나서 절대 놓지 않아, 바빠도 다른 여자는 없어, no. 'Cause you're the one and only girl. Promise, I ain't tryna play games with ya, girl. Honest, you are not a side character. Every day after day, I try to go out my way. 'Cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? 'Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine. Bom, gente, metade da casa já está toda limpinha, organizada. Limpei aqui a mesa, dei uma passadinha também de pano aqui nesse balcão, ó. Aqui eu limpei tudo, passei um paninho também no home. Ai, gente, confesso pra vocês que eu tô bem cansada, vou dar uma pausinha agora pra comer alguma coisa. Limpei aqui, limpei o chão, né, tudo certinho, ó. Ia trocar a mantinha, mas eu vou deixar pra trocar sexta-feira. Tá limpinha ainda. Aqui tá tudo limpinho. Aqui também o quartinho do Pedro. Já organizei tudo, ó. Essas roupas aqui, ó, que eu recolhi, que eu tenho que guardar. Aí deixei a janela aberta. O jardim de inverno, eu joguei uma água. Pra não ficar entrando pó pra cá, pra casa. Limpei o corredor. E limpei o quarto do Pedro também aqui, ó. Dele jogar videogame, né? Limpei as coisinhas aqui, tudo. E o meu quarto eu vou arrumar só depois que ele acordar. Aí passei pano tudo aqui no chão. Agora só falta a cozinha mesmo, que é lavar essa loucinha, guardar essas coisas na geladeira, dar uma limpadinha na geladeira. E eu quero ver se eu faço um bolo também. E é só mais isso mesmo, ó, dar uma organizada. Porque eu já passei pano tudo no chão. Já passei pano aqui também. Então é só mais organização mesmo aqui da cozinha. E na área gourmet eu também já passei pano, ó. Tá secando, tá vendo? Ali, ó. Já passei pano, estendi todas as roupas. Daí no final eu jogo uma aguinha ali naquela calçada ali, pra sair a terra. Mas tá tudo limpinho, ó. E passei um paninho também na lavanderia. Então aqui tá tudo limpinho também, tá? Tudo organizadinho. Agora eu vou dar um jeito nessa cozinha. Vou colocar um feijão também de molho. E vou limpar a geladeira pra guardar as coisas já. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me.
drinking, I'll go anywhere. The way you smile, like a flash in the universe. You are illuminating. I don't really care about the people in the bar line. I don't really mind all the who goes doing stage dives. I don't care at all, baby. You got my attention. So you. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Feijão e deixo mais ou menos uns 30, 40 minutos. E aí na hora que você vai ferver, na hora que você vai cozinhar o feijão, ele cozinha bem mais rápido. Então daí, ó, deixa aqui. Aí depois eu só lavo ele bem lavadinho e coloco ferver, cozinhar. Questão de 10, 15, 20 minutinhos e o feijão já tá cozido. Meditation through the yoga lessons. Going greener by the minute. Soon I can't wear any other colors. Bruises covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, bem rápida aqui, uma simples organizada, né? Coloquei tudo ali. Deixa eu colocar o saldinho de pele. Vou colocar o saldinho de pele também. Então ficou bem organizadinho aqui, tá bom? Ó, dei uma limpada boa aqui, ó. Ficou bem organizadinho, os ovos ali, as coisinhas de café da manhã. Esse suco ainda tá bom, que eu vou comer agora, tomar agora no almoço. Por isso que eu não joguei fora. E agilizar aqui que eu tenho que fazer almoço ainda, gente.
Agora eu vou lavar essa loucinha aqui, né? Pra mim poder fazer o almoço. E aí depois eu vou bater um bolinho, ó. Deixei até aqui um bolinho já. Vou fazer esse daqui, ó, de baunilha. Da Apetit, acho muito bom esse bolo. Já abasteci aqui a nossa cestinha de alho pra fazer a comida. Já limpei tudo o balcão, gente. Amo fazer comida com tudo limpinho. E já abasteci também a nossa fruteira. Aqui temos banana, maçã, manga e ameixa, tá? E aí depois eu vou dar uma limpada aqui nesse balcãozinho também, que eu esqueci de limpar. Mas aqui eu nem vou limpar o fogão agora, porque eu já vou cozinhar feijão daqui a pouquinho. Mas primeiro eu vou lavar essa louça, porque eu não gosto de fazer comida com louça na pia. Então bora lavar essa loucinha. E aí depois, na hora que eu acabar, eu já passo o paninho por fora na geladeira, que eu esqueci também. Bom, gente, ó, louça lavada, graças a Deus, né? Eu odeio, gente, louça na pia. Agora eu vou lavar aqui o feijão, já vou colocar cozinhar. E eu acho que eu já vou bater o bolo também. Enquanto assa o bolo e cozinha o feijão, eu vou jogar uma água lá na frente. Porque aí o Fernando chega e fica mais sossegado, sabe? Depois eu conto pra vocês. Ah, eu vou contar enquanto eu pôs o feijão aqui, gente. Graças a Deus, gente, o Fernando conseguiu um bom serviço, mas foi muita oração, porque o Fernando queria um serviço, assim, gente, com um horário bom pra ele me ajudar, né, porque todo mundo sabe que ele saiu de serviço pra me ajudar aqui em casa, porque eu tava muito ruim, né, eu tava com muita pressão baixa, tava muito ruim, então ele tava muito preocupado de arrumar um serviço, assim, que trabalhasse o dia todo, e não conseguisse me ajudar, né, aqui em casa, fazer serviço, ajudar a cuidar de mim, né, porque eu tava daquele jeito. Ó, gente, bebeu dessa. 2 litros isso aqui, ó. Quero beber uma e meia dessa por dia, pra evitar a infecção de urina. Então, gente, como a gente tava falando. E aí, o que acontece? O Fernando tava muito preocupado. Ele falou, amor, como que eu vou trabalhar? Você tem dia que levanta e já tá com moleza, já tá tão ruim. Porque, gente, a gente não grava tudo pra vocês. A gente mostra só um pouco da nossa vida na internet, nas câmeras. Mas o que acontece por trás, vocês não sabem perfeitamente o que acontece, entendeu? Então... eu falei assim, é verdade, amor, mas calma que Deus vai preparar um serviço bom, com horário bom, sabe? Tudo. Horário bom, serviço bom pra você, né? Que não ganhe tão mal também. E o mais que eu queria, gente, o que eu mais queria, que eu tava orando neste propósito, que era o Fernando arrumar um serviço com horário bom e um plano de saúde. E Deus nos abençoe, gente. A gente foi na minha igreja numa quinta-feira
antes do dia 30, antes do ano novo, a gente foi na igreja, na quinta-feira, e a minha pastora Ana e a irmã Rosa, né, que fez a abertura do culto e tal, quando a gente tava quase acabando o culto, ela falou assim pra mim, Deus usou a irmã pra falar pra mim, Mayara, Deus manda te dizer que Deus tem visto as suas lágrimas à noite, porque, gente, eu sou uma pessoa que eu sou muito reservada, eu choro quietinha no meu canto, eu não fico falando pra ninguém, sabe, eu oro comigo mesmo. E eu tava chorando muito à noite, sabe, porque a gente quer muito vender a casa, né, por conta que vocês já sabem, né, que a gente ficou devendo o terreno e tal. Tudo bem, dá pra gente pagar? Dá, mas a gente vai passar apurado. Se eu não tivesse a Manuela, né, agora, acho que a gente até conseguiria. Mas, gente, as despesas são altas. Casa, água, luz, comida, que tá um absurdo, mercado. O Pedro, né, tem coisinhas da Manuela. Eu não ganhei nada ainda, eu ganhei poucas coisinhas, né? Tem jogo de quarto, tem berço, tem várias coisas pra comprar. E eu não sei como que vai ser, se eu vou conseguir ter no SUS, se eu vou ter que pagar uma cesárea, né? Então eu tava muito aflita com isso, né? Então eu pedi pra Deus, né, dar uma solução pra nós, né? E aí, gente, a gente foi no culto na quinta-feira. Peraí, deixa eu só ver aqui a quantidade de água. E aí, gente, a gente foi no culto na quinta-feira e eu pedi pra Deus, né, falar comigo, né? E aí ele falou assim, eu tenho visto suas lágrimas, mas não se preocupa. Porque o seu enxoval e o seu parto tá tudo preparado por Deus. Não se preocupa, não temas, que tudo tá no seu comando. Ela falou muito mais coisas que eu não sei falar com a linguagem dela. E eu fiquei muito aliviada, sabe? Que é Deus mesmo agindo. E aí, depois, Deus usou a irmã pra falar pro Fernando que tinha uma pessoa, né, ali que tava desempregada, mas que Deus tava abrindo as portas. E ele, daí depois falou diretamente com o Fernando, que o Fernando ia arrumar um serviço na primeira semana de janeiro, que era a primeira semana do ano novo. Gente, na quinta-feira, daí passou o domingo, sábado pra domingo, não, sábado pra domingo, que foi a virada do ano. Na segunda-feira, tal firma ligou pra ele pra trabalhar. Ele vai trabalhar na farmácia São Paulo, de motorista, ele e mais um ajudante, deixa eu ver quantos minutos já faz. Ele mais um ajudante, ele vai entregar, né, a medicação. E olha pra você ver. Tudo que a farmácia São Paulo pedir, ele vai ter que entregar. Só é aqui em Maringá região, não precisa viajar. O horário é das 7 horas da manhã a 1 hora da tarde. Então 7 horas ele entra, 1 hora de estar em casa, de segunda a sábado. E tem vale alimentação. Super bem, nossa, gente, dá pra gente fazer uma compra tranquila. O salário também não é ruim. Plano de saúde, ele só vai confirmar qual plano que é, mas o que vir é bem-vindo. Plano de saúde, gente, tem plano odontológico, plano Unimed, plano odontológico, convênio com que é o nome? Faculdade, se você quiser fazer. E eu posso pegar as coisas mais em conta na farmácia São Paulo, tipo, tudo pela metade do preço, sabe? A gente pode pegar mais em conta. E fora o salário, né? E fora as horas extras que pagam toda sexta-feira. Por exemplo, espera chegar o mês todo pra pagar hora extra. Eles pagam toda sexta-feira se você fizer hora extra durante a semana. Gente, eu fiquei mais surpresa é o horário, sabe? O horário, ele vai conseguir chegar, ir no pré-natal comigo, que é 2h30 da tarde. Se eu precisar levar neném na pediatra, vai me ajudar a fazer as coisinhas aqui em casa. Então ele tá muito contente, ele tá muito feliz. E a gente esperou concretizar certinho, porque foram 2 semanas de exames, entregando documento, muita coisa lá, exigiu muita coisa. E eu esperei concretizar pra dar certo. Então, gente, quando a gente quer uma coisa, a gente pede, Deus dá. Só que a gente tem que pedir com fé. Sem fé a gente não consegue nada. E é a mesma coisa que eu peço da casa. O que for pra ser, será. Entendeu? O que for pra ser, vai ser, gente. Não importa. Às vezes a gente faz uns planos hoje, mas amanhã Deus faz outro plano pra gente. Entendeu? Então eu tô confiante em Deus. O que for pra ser, vai ser. Eu só sei de uma coisa. Se até em abril a gente não vender essa casa, eu vou fazer o quartinho da Manuela aqui. E aí depois que eu ganhar o neném, a gente vê de novo esse negócio da venda da casa.
Mas eu creio em Deus que a gente vai vender antes, gente. Porque eu sei que Deus é fiel na nossa vida. E quando a gente, mesmo a gente sendo falho, não indo pra igreja às vezes, né? Deus nos surpreende e Ele não deixa a gente desamparado. Hoje mesmo eu vou na igreja, na Deus e Amor. Eu vou na minha igreja, que é da pastora Ana. Mas eu gosto muito de ir também numa igreja lá na Alvorada, na Deus e Amor. Lá Deus já me deu vários milagres, Deus já falou muito comigo naquele lugar. E eu gosto muito de ir lá, sabe? Então, é Deus trabalhando, né, gente? A gente tem que apenas crer e confiar, porque não tem o que fazer. Eu sei que a gente fica angustiada, desesperada. Eu sei que a gente fica. Eu fico, né? Porque não é fácil, gente, a gente manter uma casa, né? Eu, igual o Fernando, coitado, não tava trabalhando, né? Eu que tava meio que sustentando, ajudando ele a sustentar a casa. Ele foi carpir algumas datas esses dias. Mas ele, ou como homem, ele fica vulnerável, né? Mas Deus, olha, pra vocês terem uma noção, o Fernando nem mandou currículo pra formar São Paulo. Pra você ver que é Deus mesmo. Deixa eu fechar a porta aqui que tá ventando e tá vendo fogo no vento, no coisa. Pra vocês verem que Deus, ele é perfeito. Ele é de detalhes, entendeu? Então, assim, Deus usou minha irmã pra falar que eu tava aflita, com meu coração angustiado. Que Deus, eu tava muito preocupada com o parto do bebê, né? Assim, tudo. Eu sei que no HU é bom, eu quero tentar ganhar lá, né, gente? Eu quero tentar parto normal, tudo. Mas eu também quero ter um outro escape, por exemplo. Se eu não conseguir ter parto normal, né, ter um outro escape. E também eu queria muito passar a neném na pediatra que foi passado o Pedro. Que eu acho ela muito, muito boa. Então, assim, Deus nos surpreende, né? Até ela nascer, o Fernando já vai ter passado a experiência, já vai ter dado pra usar o plano de saúde. Então, Deus, ele nos surpreende, de verdade. E sobre a casa, gente, fiquem tranquilos. Se for pra gente vender, a gente vai vender. Se não for, não vai. Entendeu? Deus vai nos dar a melhor direção, dar o que for preciso, entendeu? Mas, assim, meu coração, eu queria vender, sabe? Eu queria vender, eu queria fazer uma casinha, ou comprar uma casa, ou fazer uma casinha menor, com um corredor, uma casinha mais aconchegante, mais assim, facinho também pra me limpar, por conta do meu braço, que não ficou muito bom do acidente, né? E aí, tem pessoas que falam, ah, porque ela nunca tá contente. Não é isso, gente. Eu nem ligo mais pra esse tipo de comentário, eu ignoro, na verdade, porque se a gente for ligar, a gente vai ficar discutindo, né? E eu não quero, meu intuito não é discutir, meu intuito é ouvir vocês e tentar absorver, entendeu? Então, assim, eu sei que é complicado, sabe? A gente construiu essa casa, era o nosso sonho, sim. Já vivemos o nosso sonho, já vivemos esse sonho e pronto, gente, né? Tem coisas que a gente não entende, mas às vezes é necessário a gente passar por isso. Pra gente aprender a dar valor nas coisas, né? Tudo. Então, assim, às vezes é necessário a gente passar por certas coisas. Deus permite a gente passar no vale, na prova, pra gente aprender na nossa vida. E eu creio que Deus nos ensinou. Por que que eu falo isso? Porque a gente tava sossegado na nossa casa, quitada. Nossa casa tava toda arrumadinha, né? E a gente foi inventar de vender, né? Aquela casa, atrás do nosso sonho, o Fernando queria uma casa com pé direito alto, né? Estamos vivendo esse sonho, porém, longe da nossa realidade. Nem é por conta também só, gente, nós estar devendo terreno. Não é só isso. É porque Deus sabe do nosso desejo, do nosso coração. Eu tenho medo de expressar o que eu sinto e as pessoas me julgarem. Então, eu guardo pra mim, entendeu? Porque as pessoas, hoje em dia, internet, você tem que saber o que você fala. Porque hoje em dia, tudo, gente, tudo é motivo das pessoas julgar a gente, entendeu? A gente não pode ter uma expressão, não pode ter uma opinião própria, a gente não pode comprar um negócio e se arrepender. Não pode, a gente não pode comprar um negocinho e se arrepender. Por quê? Porque, porque eu não tô feliz, porque eu não tô satisfeita, porque eu sou, eu não sei agradecer, que eu não sei agradecer nada. Não é isso, gente. Tem coisas que a gente tem que comprar pra ver se a gente gosta. E é normal a gente gostar ou não gostar, né?
É normal. Todo mundo tem. Tem coisas que você vai comprar que você vai amar. Tem coisas que você vai comprar que você não vai gostar. E é normal. Ninguém é obrigado a gostar de tudo. Não é verdade? Então, assim, às vezes a gente fica, eu e meu marido fica com medo de expressar o que a gente realmente tá sentindo. Porque no começo eu falei pra vocês que eu estranhei o pé direito alto. Tô acostumada? Tô acostumada, mas é o que eu queria? Não é o que eu queria. Eu preferia a casa lá de baixo, o moderninho da casa lá de baixo. Eu gosto de coisas mais clean. Então eu estranhei. E pra gente ver se a gente vai gostar ou não, a gente tem que mudar, a gente tem que se jogar pra saber se a gente vai gostar ou não. Entendeu? Tipo assim, é igual eu falo, aquela casa lá embaixo é totalmente diferente dessa. Questão de pé direito alto, questão de cores de móveis, porta. As minhas portas eram todas branquinhas. Lá embaixo era pedra clarinha, era tudo mais clean, era pé direito baixo. Então a gente estranha mesmo, gente. É normal, entendeu? É, só que eu sei que o YouTube, a gente às vezes lida com pessoas que boas e pessoas ruins. E eu, sinceramente, tô descartando as pessoas ruins que não me agregam na minha vida. Eu não tô nem aí, entendeu? Mas vou bater o bolo, gente. Mas é isso. Assim, eu tenho pra dizer que Deus sabe de todas as coisas. Não vou ficar me martirizando. Ai, porque você nunca tá contente com nada e tal. Não é isso, gente. Já expliquei pra vocês, né, por conta da data. Já expliquei também que sim, é um pouco sim, que a gente não se acostumou muito com esse pé direito alto, né, tudo. Mas se fosse esse o problema, a gente não mudaria. Ah, se fosse só por causa que a gente não acostumou com a casa. Não, tudo a gente se acostuma. É questão de tempo, mas é por conta de financeiramente mesmo, entendeu? E aí teve pessoas que falaram que a gente ficou com muitas dívidas, que não sei o quê. Gente, nós não ficamos com muitas dívidas, a gente só tem o terreno pra pagar, entendeu? É só isso. Vou arrumar aqui pra vocês. A gente só tem o terreno pra pagar, só isso, entendeu? E, por que você não vende o carro? Não dá, gente, pra vender o carro e pagar a data. Vocês imaginam que uma data dessa aqui é quanto? Uma data de 300 metros onde eu moro. Aqui é tudo muito caro, Maringá. É mais de 150 mil terreno aqui, né? Então, se fosse simples, se fosse fácil, já teria feito. Mas não é, né? Não é tão simples assim. Mas eu tô mega, mega tranquila, né? Tô muito tranquila porque Deus nos surpreende e eu creio que Ele vai fazer o melhor na nossa vida. Então, por isso que eu tô muito tranquila. E eu tenho até medo de falar as coisas, porque tem pessoas que julgam muito a gente, né? Vamos ver o que a gente tá sofrendo por trás. Porque eu vou ser bem sincera, gente. Nem tudo que a gente passa na nossa vida, os perrengues, a gente conta pra vocês. Só Deus sabe os perrengues que a gente passa. Só a nossa família sabe, entendeu? Então é muito fácil vir criticar, né? Mas não sabe o perrengue que a gente faz na nossa vida. Aí as pessoas só optam o que as pessoas veem, né? Na internet. E não é assim as coisas. As pessoas têm que procurar saber o que a gente tá passando também, né? Mas a gente tem que saber lidar, né? Com esse tipo de pessoa. Mas era isso, era mais um desabafo mesmo. O Fernando arrumou um serviço, graças a Deus. Tá tudo se ajeitando. Tem que pegar a manteiga. Peraí. Fazer um bolo, gente, porque o Pedro à tarde fica toda hora procurando coisinha pra comer. Aí, fazer um bolinho, né? Ele fica falando, mãe, o que tem pra comer? Mãe, tem isso pra comer? Tem aquilo? Aí ele fica toda hora procurando as coisinhas pra comer. Eu falei, vou fazer esse bolinho aqui. Daí depois eu só faço uma caldinha de chocolate pra jogar por cima ou até mesmo puro. Já faço esse bolo
E o feijão já tá no forno, no fogo, né? E aí depois eu faço um arrozinho, frita a linguiça. E o Fernando chega a 1 hora do serviço. Fazer uma saladinha. Nossa, eu já tô cansada, porque eu fiz tanta coisa já hoje, gente. Pra quem não tava fazendo nada esses dias, tô no céu, viu? Não tem mais leite, não. Batendo aqui, eu vou lavar a frente. Gente, eu não gosto de limpar a casa e não lavar a área. Parece que a casa não fica, né, limpinha. Gente, tem uma novidade pra contar pra vocês também. A Manuela ganhou 1 saída maternidade, coisa mais perfeita. Vou mostrar pra vocês. Da loja Pipoca Doce. Já mostrei no Insta. Quem não me segue aí, Mayara2991. Vou mostrar pra vocês, gente. Uma saída maternidade maravilhosa. Linda, linda, linda demais. Eu fiquei super encantada. Gente, ó, já é 10h30, o Pedro não acordou ainda. Ele sempre foi dorminhoco. Sempre. Ele gosta de dormir. Gosto de ir fazendo bolo e já guardando as coisas, sabe? Porque eu não gosto de deixar tudo... Não. Então, a Manuela ganhou, né? Ai, tô muito feliz. E ela tem várias coisinhas pra ganhar. Eu comentei lá no Insta. Fechei 5 parcerias, gente. Consegui bolsa, enxovalzinho de mantinha, tudo, sabe? Essas coisinhas. Daí, quando tudo chegar, eu conto pra vocês, tá? Eu mostro, na verdade. E deixo também o Instagram de todas elas. Pra quem quiser ir, mamãezinha, né? Que quer comprar. A bolsa da Manuela vai ser personalizada. Ontem também uma moça me chamou. Vai mandar uma cardeneta pra mim da saúde. Sabe? Quando coloca o teste do pezinho, essas coisas. Tudo personalizado também, gente. Vai me enviar. Ai, eu tô tão feliz. Porque, né? As pessoas acreditam no nosso trabalho, né? A gente fica muito feliz das pessoas acreditarem no nosso trabalho. Ó, eu não vou untar a forma porque ela é antiaderente, vou fazer nessa daqui, tá? Ó, agora eu vou levar no forno, que já tá pré-aquecido. Aqui eu coloco o tanto, vou deixar uns 40 minutinhos. E ele apita e desliga sozinho. Gente, pensa no forno bom dessa Consul. Tamanho perfeito, tudo perfeito, gente. Maravilhoso. Agora eu vou deixar aí, enquanto isso eu vou lavar a área e já venho preparar o almoço. Bom, gente, almocinho pronto aqui, ó. Fiz uma saladinha de tomate com cebola. Fritei uma linguiçinha. Fiz um arrozinho aqui, ó. E feijãozinho na hora.
agora eu vou almoçar, gente, que eu tô morrendo de fome. O Fernando falou pra mim não lavar a calçada, que ele vai lavar. Ele vai chegar uma hora agora e vai lavar. E aí é isso, gente, ó. Depois eu seco essa louça, arrumo tudo e pronto. E o meu bolo não deu certo hoje, tá? Olha isso. Caiu tudo, murchou. Olha, só Deus na misericórdia. Não sei o que aconteceu. Mas tá bom, gente, vou almoçar aqui agora. Gente, vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu ganhei lá da Pipoca Doce. Ó, gente, eu ganhei esse joguinho aqui, ó, de luvinha. Olha que coisa mais delicadinha. Aí tem uma touquinha. Olha, gente, que gracinha. E... nossa, tem que buscar os lacinhos também, amor. E o sapatinho. Oh, mamãe. Caiu ali. Olha, gente. Oh, pensa. Que amorzinho. Eu vou mostrar as outras coisas. Ó, dei uma saída maternidade. Aqui caiu aqui, gente, porque tá bagunçadinho. Mas olha, gente, ganhei um sapatinho também. Olha, gente, vê se eu aguento. Com esse sapatinho aqui, gente. Ó, oh, mamãe. É Pipoca Doce, tá, gente? Deixa o Instagram deles embaixo. Aí eu ganhei essa saidinha maternidade. Ó, oh, tá de cueca, né, amor? Ah, mamãezinha! Você muda a minha vida, filho! É, filho! Olha aqui que lindo, gente. Olha, tudo de tricô. E vem a mantinha também, ó. Tá vendo? Olha que charme. Ai, gente, a Manuela vai ser tão linda. Quero agradecer demais, gente, a equipe lá, né? A loja parceira, ó, Pipoca Doce. Que Deus abençoe a vida de vocês. Muito, muito, muito. Eu amei tudo, gente. É, o dia que chegou, eu fiquei super encantada. Ó, eu vou de... aqui o cartãozinho. Ó, que tem as redes sociais, o WhatsApp, o Instagram e o Facebook, tá? Vocês que queiram aí, ó, procurar roupinhas de bebê, né? Sair da maternidade, tanto pra menino quanto menina. Só ir lá na lojinha deles, tá bom? Então é isso, gente. Finalizamos esse vídeo por aqui. Ficou bem grande o vídeo. Eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo. Mas então é isso. Vou liberar pra vocês o vídeo agora. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!